Alô, amigos da Arte Cecília, experimentando para lembrar que o carro feminino é um veículo para as mulheres e que as suas perversas identidades de gênero e de aí reclamar de alguma coisa. Aconteceu alguma coisa lá atrás. Com respeito à vida, todo mundo vence. Expresso do lado. Será normalizada na segunda-feira, dia 14, a partir da segunda-feira de 1h.